Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. And I've been there before, but that life's a bore, so full of the superficial. And some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got it, you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah. Some people search for a fountain. Forever young, you know. Some people need 3 dozen roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, and what good would it be? You know, when to share. Casamento é lugar de compartilhar sonhos, casamento é lugar de compartilhar doação. Eu confesso que os votos foram uma das primeiras coisas que eu pensei quando decidimos nos casar. Mas foi a última coisa que eu fiz, porque ainda não tinha conseguido encontrar as palavras certas. Mas sabe de uma coisa? Olhando para você agora, eu percebo que nada do que eu disser vai expressar o que eu sinto por você e o que eu tô sentindo agora. Mesmo assim, eu vou me atrever a dizer algumas coisas. Eu me lembro como se fosse ontem, a sensação que eu tive quando saímos pela primeira vez. Borboletas no estômago, as mãos suando frio e o coração acelerado. Mesmo tímida, eu não queria que aquele momento acabasse. Porque, de alguma forma, você me passava um sentimento de paz e de casa. Hoje, depois de alguns anos de convivência, esse sentimento se tornou muito mais familiar. As borboletas no estômago deram lugar a um amor cotidiano e reconfortante. As mãos suando frio foram substituídas pelos finais de semana em que a gente se arrisca a cozinhar junto e assistir o jogo do Cruzeiro. E o coração acelerado é só quando a gente tem que correr ou subir mais que um lance de escada. Brincadeiras à parte, eu amo no que o nosso amor se transformou. E amo ver o quanto sou transformada através dele. Sem sombra de dúvida, sou uma pessoa muito melhor desde que te conheci. Olhando para você, eu vejo a bondade e a misericórdia de Deus comigo, que merecidamente me deu tudo que eu precisava em uma só pessoa. Meu amor, como sou agraciada por ter você. Você ressignificou tudo em minha vida. Então hoje, eu prometo ressignificar todos os seus dias. Prometo te dar diariamente um motivo novo para sorrir. Prometo ser sua companheira, sua confidente, sua auxiliadora. Prometo ser sua amiga, sua ouvinte, seu abraço. Prometo estar sempre aqui, mas também prometo respeitar o seu espaço. Prometo dar 99% quando você só puder dar apenas um.
Prometo me esforçar para acelerar seu coração, mesmo depois de 4 anos juntos. Te prometo todo o meu amor. Te amo. Sara, você pode não acreditar, mas você é incrível. Inteligente. E beleza são características que naturalmente te acompanham. A sua companhia foi me tornando uma pessoa melhor. Talvez um pouco menos rabugenta. E é muito bom passar momentos ao seu lado, seja assistindo séries, filmes ou em qualquer outro lugar. A sua presença torna esse lugar especial. Mas beleza, inteligência e outras questões, elas não são suficientes para poder fazer com que pessoas se casem. Eu estou me casando com você porque eu acredito que entendemos juntos o propósito do casamento, que não se compara, nem de perto nem de longe, a um romance hollywoodiano. Não, casamento é um propósito criado por Deus. E nós entendemos isso. Sei que virão desafios, mas quero estar ao seu lado. Não apenas um dia, uma hora, mas até o fim. Dito isto, gostaria de resumir brevemente as promessas que faço no altar. Prometo não tentar ser perfeito, mas prometo tentar melhorar todos os dias para ser um homem que possa se sacrificar por você, que possa trabalhar intensamente para que juntos possamos realizar sonhos e não me tornar um peso para você, mas ter estabilidade mental e espiritual para te trazer segurança. Tudo isso em amor. Everything, but everything means nothing if I did.